Eu queria falar uma coisa sobre essas duas medalhas, da importância dessas medalhas, principalmente do Fernando, de mostrar o quanto, quando a gente treina, se dedica e acredita, mesmo não sendo considerado favorito a uma prova, tudo pode acontecer desde que a cabeça esteja boa. O cara estava na raia do canto, não era favorito, nadou uma prova, não vou nem falar. O tão surpreendente que foi aquele tempo maravilhoso, pô, uma marca expressiva, nadar para 1,44, uma prova que 200 livres é uma prova desgastante fisicamente, psicologicamente, nos últimos 50 metros. Você tem que estar muito confiante, porque a dor ela é imensa, é a prova mais difícil de dosagem na natação. E ele trabalhando, trabalhando constantemente, num ano, vamos falar, um ano atípico. Um ano onde teve Covid, teve quarentena, teve que ficar longe das piscinas, teve que treinar em açude, tamanho da dedicação. E eu queria falar sobre a prova do Bruno, não pela prova, mas pela medalha. Por anos e anos, olha a diferença. Se falava do Bruno, que não foi medalhista, foi quarto e foi sexto. Aí a gente pensa no Thiago Pereira, foi quinto e foi quarto, ou quarto e quinto, eu não me lembro agora. E as pessoas têm a mania de criticar um quarto lugar e um quinto lugar, um quarto lugar e um sexto lugar. Mas após duas Olimpíadas com trabalho, com consistência, acreditando, o Thiago foi prata e o Bruno foi bronze. E aí todo mundo passa a reverenciar os atletas agora porque são medalhistas olímpicos. Eu sei que são, e passa a um outro patamar de medalhista olímpico. Mas para a gente perceber que aquele atleta brasileiro que fica em quarto, ou em quinto ou sexto, foi um acaso. Ele poderia também ter sido bronze. E agora ele consolida como medalhista olímpico, mas também pelo feito que ele vem fazendo. Cara, o cara nadou consistentemente mais de 90 vezes para 21 segundos nos últimos anos. É o nadador mais consistente em 21. Então, o bronze é só para consolidar um trabalho feito há muitos anos. Então, para a gente entender, em vez de desestimular alguém com quarto lugar numa Olimpíada ou sexto, a gente entender que aquilo é um passo que foi necessário para ele chegar no bronze, que foi necessário para o Thiago chegar na prata. Então, a gente valorizar o feito dos atletas olímpicos que chegam numa Olimpíada e dão o seu melhor, e não desvalorizar, desmerecer e criticar. Seria mais ou menos essa visão do bronze merecido do Bruno, e dar aqui os meus parabéns aos dois, que eu fiquei aqui encantado com essas duas provas e as duas medalhas. Qual?